Ustê sacrifica ofrendas, usted sacrifica os diezmos, usted já sacrificou todo e no altar, pelo volante de sua vida, usted não há sacrificado. Como, por exemplo, a hora vai quedar mais sensível. De repente, usted se encontra em en uma relação equivocada. Ustê sabe. Que você está em uma relação equivocada. Você sabe que, que esta relação que você tem tenido não há futuro para ela. Não há futuro para ela. O el problema é es que você não quer sacrificar ele volante de sua vida. Você não quer sacrificar la direção. Você quer que prevaleça sua vontade te quer que aconteça queijo que te quer que aconteça. Oste não quer sacrificar sua voluntade, cregendo que lá vontade de Deus é esmerró cregendo que Deus sabe lo que há se, crecendo que Deus sabrá por onde vai levá-lo. Oste se encontra aferrado a sua volante. Usted já sacrificou Tantas coisas, mas você não sacrifica ele volante de sua vida, você não sacrifica a direção de sua vida, e já estou dando um exemplo de vida sentimental, mas não é só na vida sentimental, é em todos os sentidos, em todos os aspectos. Você vem na igreja, você é na persona buena, você é na persona buena, pero sua vida não cambia. E sua vida não cambia, porque você não há logrado entregar-se em obediência a Ele, ou seja, agarrar Ele volante e entregar para Ele, Senhor, a partir de hoje, não será mais de acordo a minha voluntade, será de acordo a tua voluntade. E no alto de vida, já não vou mais à la esquerda para a me vida, não? Jo cambio de lugar contigo. Ele Senhor vai tomar assento aqui A la esquerda. Ele Senhor tendrá ele volante del alto de minha vida e jo me vou a la direita. O meró me vou atrás. Eu me vou atrás. E outra coisa, me vou com os olhos cerrados, hasta vou a dormir, porque José que eu serei jevado por ti, por ele caminho me Quizás Que sais, Joasta não entenda, pelo jo eu, eu não necessito entender, eu necessito confiar. Não há lá necessidade de entender, há lá necessidade de quê? De confiar. Puedo não chegar aonde quero chegar, pelo vou a chegar, a dom dele, Senhor, que que jojegue. E ele, Senhor, que sempre, Lomeró.